Bom Alexandre, que bom dia. dia, gente do YouTube. Bom dia, nossos amigos do YouTube que curte a gente. Um bom dia para vocês tudo. Agora vamos trabalhar. Tá. Alexandre, o que você vai fazer hoje? Eu vou fazer carne moída, aqui a carne moída, Certo. enrolado na folha de couve-flor. Certo. Tá, isso eu esqueci de falar pro YouTube aí. Onde é que você está fazendo essa receita? Então, eu estou fazendo dentro do meu barraco no Coração Valente. Esse coração que é muito valente. Esse coração é valente? É igual o meu. Olha, gente, o meu coração é tão valente que eu caí, levei um tombo quarta-feira semana passada, machuquei a perna, que hoje ainda estou um pouco puxando da perna. Mas ele é muito valente, esse coração. Levantou, sacudiu a poeira e se mandou! E para onde você foi, Alexandrina? Eu fui na prefeitura, porque e? Para falar com de Jacareí, para falar com o prefeito para liberar essa terra pra gente. É isso aí, Se Deus Alexandrina. quiser, o prefeito Deus vai abençoar o coração do prefeito, que ele vai estar liberando essa terra pra gente. Com fé em Jesus. Amém. Viu? Espera, continue. Que eu vou pôr uma água aqui. Vamos lá. Que aqui é para lavar as coisas, porque aqui não tem torneira, então a gente tem que lavar assim, ó. Olha, a carne moída não se lava, viu? O que lava é o tomate. Oh, olha só! Olha o que aconteceu. A cebola caiu no chão. A cebola tá correndo de mim, cara. Primeiro a gente tempera a carne. Que é pra ela ir pegando o tempero. Certo. Hoje é a gente que tá fazendo. Vamos voltar. Desliga logo. Aperta aí. Hoje a gente... Você ia falando? Não. Hoje a gente tá fazendo aqui. Sem o Chico. Mas hoje é eu e o Valdomiro que tá filmando. Amanhã, se Deus quiser, o Chico vai estar aqui. Filmando mais a gente. Legal. Aqui, ó, vou pôr a cebola, porque eu não tenho... Você não tem os potinhos pra separar? É, que eu esqueci os potinhos pra separar. Você vai cortar e já jogando direto em Daí cima da carne moída. Daí eu já vou estar jogando aqui em cima, ó. Ó lá. Tá filmando, Valdomiro? Claro, Alexandre. Eu tô aqui pra isso. Ó, o pimentão. Pimentão amarelo. Amarelo. Muito bem. Pimentão vermelho. Pimentão vermelho. E até aqui, olha o tamanho do pimentão, ó, gente. Pimentão vermelho. Ave Maria. Isso é um pimentão gigante. Isso é um pimentão gigante. Alexandrina, onde é que você aprendeu a fazer essa receita aí? Essa receita aqui eu aprendi na Bahia com a dona Sinhá, ela fazia. É uma receita ainda dela. Olha que legal. É. Que pode estar... aqui, se não tiver esse repolho, pode estar fazendo na couve. E pode estar fazendo, que tem gente que faz com a folha da uva. Olha só. É, mas eu nunca fiz com folha de uva. Ah, vamos fazer uma vez, a gente vai fazer, ué. É, mas é que a folha da uva é muito difícil fazer a gente achar. Mas eu sei onde é que tem. Você sabe? Sei. Então tá bom. Na próxima vez que a gente for fazer, a gente faz com a folha de uva. É. E fica um saborzinho de uva ou não? Fica um saborzinho diferente desse daqui. Ah. Esse daqui vai ficar com o sabor do repolho. Ah, entendeu. Mas da folha da uva, ela passa um gostinho assim de... Ela passa um gostinho diferente. Mas de uva não? Não. É, mais ou menos assim da uva, né? Ah, tá. Bem pouquinho. Bem pouquinho. Ah, entendeu. O tomate. Mas e a couve-flor? Vai ficar onde, você falou? Não é couve-flor, é repolho. Ah, você falou... Olha, você falou couve-flor. Isso aqui não é repolho? É. Então, é repolho. Você falou couve-flor. Sério? Tô falando pra você, velho. Ah, então desculpa, gente. Eu acho que você tá meia broca hoje. Não é hoje. É que eu caí, aí eu fiquei meia broca. Boca, caiu, bateu a perna e ficou ruim da cabeça? Ai, entendeu. Ai, ai.
Aqui, ó, tá tudo aqui, ó. Tá vendo? Beleza. Você tá filmando, né? Claro. Esse daqui, ó. Se eu perco uma dessa aqui, o Chico interna eu. Esses daqui já estão lavados, mas eu vou dar mais uma Mas o que lavadinha. que é isso aí? Isso aqui, olha, gente. É. É salsinha da minha Sal. horta, de lá Salsa dos. da sua horta. Da minha horta, da lá da outra casa. Entendeu? Ó, que lindo, ó, gente. Planta em casa que vocês vão adorar. Aqui, ó, salsinha. E a cebolinha. Também da minha horta, ó. Muito bonito. Ó, aqui é da horta. Já tá lavada, mas é porque eu vou lavar, eu lavei de novo. Bateria deu pânico. Aqui, ó, Valdomiro, eu tô pondo cebola. Já pôs os outros temperos. Tá. Ô, Alexandrina, para não confundir a cabeça das pessoas, você pode falar para mim quais são os ingredientes que já tem? Já tem tudo aqui? Por favor. Já tem cebola, pimentão amarelo, pimentão vermelho, tomate e salsinha e a cebolinha que eu coloquei aí agora. Tá ok, valeu. Tá filmando? Tá filmando? Tá ok, tá ok. Então, agora eu vou colocar sal. Tempero baiano. Olha lá, ó, uma quantidade de tempero baiano. Certo. Agora, ó, e um pouco de massa de tomate, porque eu não tenho tomate, não tenho colorau, daí eu tô pondo massa de tomate. É bom também, não tem problema não, né? Não, não tem problema, mas o Chico não gosta de massa de tomate, mas eu tô Aí não pondo. gosta de fazer propaganda, né? Não, é porque ele gosta assim da coisa, Coisa mais natural, é isso? mais natural. Mas não vai dar certo eu mexer com a colher de pau. Gente, eu vou lavar a mão. Por favor, né, Alexandre? Lava a mão. A minha mão tá limpa já. É que eu vou lavar para mexer a carne. Ó. Então tá, aí você Aqui mexe é com a tudo mão. improvisado, gente, mas é tudo muito bem limpo. Muito limpo. Ó, você mexe a carne assim. Tá vendo? Tá filmando, Valdomiro? Claro, né, Alexandrina? Deixa eu ver se tá bom. Eu vou comer um pouquinho carne crua. Crua? Ficou bom? Tá Ou mais um pouco do tempero, né? mais um pouco do tempero. Então tá, aqui tempero então é a É a gosto. gosto, é. Certo. Aqui você deixa aí tampando o tempero. Deixa eu ver. Tá bom de sal, viu? Agora aqui, eu vou cobrir um pouco aqui, para não sair o cheiro. Tá ok. Enquanto eu corto a couve aqui. Vou lavar minha mão de novo. Ó, deixa eu Peraí. lavar nas mãos. Eu vou jogar essa água aqui fora. Certo. Porque eu vou cortar a couve aqui agora. Vou estar ensinando para Isso não você. é couve, isso é Repolho. repolho. Oh. Desculpa, gente, é repolho. Olha, aqui você coloca a faca aqui assim, vai rodando ela, ó. Ah, essa é a maior maneira de cortar um É, repolho, né? de cortar o repolho. Tá ok. Aqui você tira essa tampinha aqui de cima, que é para essa Ah, tá. folha, ó, fica assim, que é para essa folha poder sair inteira. Que agora você vai tirando, ó, Folha por folha. folha por folha. Vamos ver se a gente consegue tirar sem quebrar muito. Muita calma nessa hora, porque ela é difícil de tirar, mas sai, ó. Tá vendo? Tá vendo aqui? Muito bem, Alexandrino. Olha que legal. Isso é porque você cortou o centro dele, né? Aqui o Onde é fundinhozinho. agarrado Isso. a sua. Ah, tá. Agora você vai tirando assim, ó. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Você pega aqui assim, ó. E vem com ela. Aí, ó. Mais uma. Aqui tá outra. Ó. Você tem que achar a beira dele. É, a beira dela.
Ah, legal. Nossa, parece mais um capacete, né? É. Tem umas que rasgou, mas eu vou tentar tirar também esse aqui para amolecer, ó. Para amolecer ela. Ah, para ficar mais mole. É, que aqui eu vou pôr a carne moída, dobrar ela. Tá vendo? Aí você vai travar com... Travar com palito. Com palito. É. Tá. É. Tá vendo? Ah, ela vai ficar nesse modelo aí. Ela vai ficar aqui assim, com a carne moída. Alexandrina, deixa eu falar uma coisa pra você. Se você puxasse daqui pra cá, o que você acha? Isso aí, ó. Assim. Eu acredito que ele sai mais inteiro. Que Deus tá, no caso, ao contrário, você tá repuxando as folhas, entendeu? É. Gostou da ideia, não? Valeu, Valdomiro. É. Palpiteiro, mas acertou, né? Você, não... Você aprendeu a ser palpiteiro com quem? Com o Chico? Ah, imagina com quem. Ó, é bem mais fácil do centro do onde você tirou o miolo dele pra fora do que nas beiras de cima pra dentro, entendeu? Mas mesmo assim, ainda dá um trabalhinho. Mas, ó. Não, mas isso aí inteiro, ó. Olha aí. Oh, agora tá parecendo um capacete, mas sem rasgar. Gostou da ideia, então? Gostei da ideia, foi. Obrigado, Valdomiro, pela ideia. Dá um trabalhinho, mas ela sai. As coisas de Deus são muito bem feitas. Entendeu? Ó. Aqui a gente vai estar escolhendo qual que vai estar boa para fazer. Outra coisa, Alexandrina. Você acha que as primeiras folhas é melhor ou as últimas para fazer essa receita? Elas todas são boas. Ah. Mas a gente vai ver as que não tá muito rasgada, entendeu? Ah, tá. É. Então tá. Oh. Olha. Então o segredo é que não tá rasgado, mas que não, tá não importa se seja a primeira ou a última. É. Ah, entendi. Agora, eu vou deixar essas aqui porque eu vou ver quantas que vai dar. Vou explicar. Como aqui não tem torneira, aí eu vou estar pondo. Ó, gente, eu tô lavando a folha. Porque aqui não tem água de torneira. Então tem que lavar assim, ó. Separada, né? É. Ah, entendeu. Mas aqui tá muito limpo. Oi! Oi! Deixa eu perguntar uma coisa pra você, Alessandrina. Ah. Quantos quilos de carne moída é? A carne moída tem 1,5 aqui. Ah, 1,5 kg? É, tem 1,5 kg. Ó, eu vou estar pondo aqui, ó. Já vou estar pondo aqui. Peraí, deixa eu... Tá. Ele vai dar equivalente a quanto a quantas trouxinhas dessa de repolho? Então, enrolado. Eu não sei ainda. Eu vou estar pondo aqui. Olha, tá vendo? Você tá filmando, Valdomiro? Claro. Olha como que é. Deixa eu mostrar. Aqui no copinho da couve-flor, você põe... Tá, vira ela um pouquinho pra cá. Aí. Aqui, ó. Você põe a carne moída legal, aqui. Legal. Dentro do copinho da couve-flor. Aqui daí agora você tenta dobrar ela assim, ó. Legal. Dobrou aqui. Nossa, ficou bonito, hein? E aqui agora assim, ó. Tá. Tá vendo? Aí você vai travar aqui, ela com... Você trava ela com palito. Ó. Aqui pegou um. E aqui outro. Só isso? Só isso. Agora, aqui uma trouxinha. Aqui agora é outra. Aqui, ó. Tá vendo? Legal. Aqui está a carne moída. Muito. Olha, aqui você dobra assim, ó. Aqui assim. Se ela abrir, daí você vem com ela, dobra aqui de novo. Às vezes a folha... Deixa eu chamar. Às vezes a folha rasga. Daí você faz aquele malabarismo para ela não ficar... A folha aberta com o produto dentro, né? É. Aqui, ó, enfia o palito. Como o palito saiu aqui, eu vou estar pondo outro palito aqui, ó. Tá ok. Entendeu? Mas, quer dizer, é toda travadinha, né? É, depois que ela rasga, você trava ela. É, depois... Aqui, ó.
Beleza. Beleza? Aqui foi porque ela tá um pouco durinha. Tem três palitos aqui e um aqui quatro. Depois tem que tirar os palitos. Tem uns que não dá, que fica coisado, mas pode estar fazendo assim, ó. É, de acordo com ela racha, aí você vai É, travar um palito. eu travo elas com palito. Entendeu já? Tá vendo? Mostra aqui. Oh! Tá vendo? Você tá filmando, Valdir? Vira ela. Ó, aqui é a couve-flor. Não, é. Não, repolho. Gente, desculpa, porque a Alexandrina é toda atrapalhada. Legal. É repolho, é porque a Alexandrina é assim mesmo, atrapalhada que só. Repolho com couve-flor, É, eu confundo pra as ela é coisas. tudo igual lá na Bahia. Desculpa, gente. Ai, ai. Aqui, ó. Vamos lá, outra peça. Aqui, outra pé, outra parte, tá vendo? Eu tô pondo aqui dentro. Ó. Fechou. Agora fechou. Embrulhou. Dobrou. Aqui, ó. Dobrar assim. E travou. E travou ela aqui com palito. Perfeito. Legal. Feito, tem três palitos. Tem que ter cuidado para quando for comer, elas não Não comer o comeu palito junto. palito. É igual roladinho de carne. É. Como é que é o nome daquilo lá mesmo? É bife a rolê. É, só que aqui é Cuidado, carne. cuidado que é, cuidado igual é bife rolê, não pode comer o palito. É, não pode comer o palito, tá vendo? Tá filmando? Acá. Tá vendo? Então tá, essa é a última então, Essa né? daqui é a última. Essa daqui é a sua, viu, Valdomiro? Que ela é bem grande. Obrigado. Essa é minha, tem quatro Essa é palitos. a sua, que tem quatro palitos. Então tá, tá marcado porque tem quatro Já palitos. tá marcada. Agora aqui, eu vou pegar a panela. Aqui, ó. Legal. Vou passar uma água. Olha, eu tô lavando, porque aqui é tudo improvisado, né? Assim que fala. Improvisado, exatamente. Aqui. Ué. Você entendeu bem, não? O gás não acabou não, né? Só falta. Legal. Eu tô aqui agora. Um fogo normal, né? É, fogo normal. Tá. É que o fogo aqui é um pouco lento. Aqui você põe o óleo. Tá vendo? Quantidade de óleo. É, a quantidade de óleo não precisa ser. É, não, Uma xicrinha de óleo. Duas colheres de óleo, você fala. Legal. Agora aqui você vai pôr só mais um pouquinho de tempero. Depois eu vou estar cortando o tempero para pular. Aí você vai colocar no óleo. É. Ah, tá. Aqui só um pouquinho de sal. Assim. Tá. E o molho de tomate. Ah, você coloca o molho de tomate aí É, também. coloca molho de tomate aqui também. Tempero baiano. Tempero baiano É. também aí também. Também um pouco. Certo. E agora deixa ferver assim. E aí eu vou pôr. Vou fazer um molho aí para pôr elas dentro. Como esse fogo é lento, Meio lento. ele é todo lento. Eu acho que tá acabando bem essa. Não, acho que não. Eu vou pôr esse Rodar. a água para ir fervendo aí. Se fosse eu rodava, esse pega aí, senão ele vai queimar só molho com isso. É. Isso é? Olha aqui, até que não é muito lento, tá vendo? Tá bom. Aqui eu já vou estar pondo, olha, o pimentão vermelho, pimentão amarelo, que aqui eu esqueci os potinhos.
tomate. Essa vai jogar por cima, é? É. Tá bem direitinho? Uhum. Esses daqui, ó, já estão lavados, mas eu vou arrumar um jeito de passar uma água. A água é tudo improvisada aqui. Mas já tá tudo lavado. A Alexandrina é bem limpinha. Então você vai acrescentar mais tempero verde, é, tomate, mais tempero em cima, verde. Em cima de tudo lá de novo. É, de tudo lá de novo. Tá. Tá ficando bonito? Uhum, tá ficando muito bonito. Inclusive Alexandrino. Ah! Ai, ai. Agora eu vou jogar aqui, ó. Então tá, peraí. Então aí tem mais tomate e mais... Tomates, cebola, pimentão. Deu pra filmar tudo aqui? Que tá, tá vendo tudo aqui? Tô. Agora eu vou acrescentar lá. E também essa, essa cebola aqui, ó. Tá. Cebola roxa. Cebola roxa, é. Legal. Eu temperei também, hoje eu tinha uma cebola roxa. Daí eu temperei com tudo com cebola roxa. Ah, tá. Então o tempero hoje da cebola foi tudo a cebola roxa. Cebola roxa, é. Ah, tá. Legal. Estou aproveitando aqui porque a Alexandrina não gosta de perder nada. Entendeu? Eu não gosto de desperdiçar. Uhum. Entendeu? Legal. Aqui, ó. Agora eu vou pular, Valdomiro. Vou lá. Tá vendo? Legal. Tá bem colorido? Muito colorido, igual você. Ah! Agora aqui, ó. A gente vai estar pondo aqui, ó. Em cima dos pacotinhos. É, em cima dos pacotinhos. De carne temperada é. com enrolado no, na folha de repolho. De repolho. Tá legal. Até que fim. Tá mostrando tudo direitinho? Uhum. Pode. Agora, Alessandra, agora o que, que você vai acrescentar aqui mais? Agora, não vou pôr, só vou pôr a água. Água quente. Água quente. Vou esperar a água estar fervendo. Tá. E vou tampar para ela cozinhar. Então tá. A água tem que estar bem quente para você colocar. Tem que estar bem quente para eu colocar aqui dentro. Enquanto isso, ó, eles estão chiando aqui, estão recheando aqui dentro. Tá dando uma afogada. É. Uhum. É. Viu, gente? Oi, gente. Ah. Então tá. A hora que se você colocar, for colocar água quente, Alexandre, aí você me avisa, tá ok? Tá bom. Então tá. Então vou dar um tapa aqui. Não, mas não precisa. Eu já vou pôr. Ah, você vai colocar já? Já, ela já tá bem quente. Não precisa desligar a câmera agora. Aqui, ó. Fica de lado, ó, por favor. Isso. Isso. Aqui, ó. Ah, tá legal. Que é pra eles cozinhar. Uhum. Tanto que tanto de água você colocou, Alexandre? Uns dois copos. Dois copos, ó, de água. Uns dois copos, ó. Ah, você vai dar uma virada pra ele misturar pra eles com misturar. O tempero que você isso. preparou. É. Uhum. Aí depois eu vou tirar, aí quando estiver pronto... Uhum. Eu vou tirar e vou pôr aqui. Então tá. Mas continue aí. Tá bom? Então a gente pode dar continuidade depois? Pode. Agora pode, agora né? Agora eu vou tampar. Você não vai... Você não, é, tá. Então é só isso de água então, que você vai colocar? Só isso de água, tá. Então agora é só refogar. Só refogar e depois... Deixar... Refogar não, deixar cozinhar aqui. Uhum. E depois eu venho, tiro e ponho lá na bandejinha. Você então, calcula assim em quantos minutos, Alexandre, esse que tá pronto? Acho que uns 20 minutos. 20 minutos? 20 minutos. Tá, é. Ok. É. Tá okay. Bom? Até mais então. Até. Agora é a hora do comercial. Tá bom? Tá, agora okay. A gente vai almoçar. E a gente vai almoçar. E depois manda os abraços pro resto do pessoal que falta, tá bom? Tá ok. Mas eu, pra então ela, já tá pronto. Já tá pronto. Uhum. Pra todos eu já tô mandando um beijo. Valeu, Alexandrina. Posso ligar a câmera? Eu chorei, tá, mas eu vou secar minhas lágrimas, que depois pode ter mais. Até mais então. Tá bom? Daí a gente vai mandar abraço pro a pessoal. Vai estar tá mandando você, você tem alguém pra mandar abraço? Ah, eu vou inventar, porque eu não sei se tem anotado ali. Não, mas da Ana Padovano você não esquece, né? Não, da Ana eu não vou esquecer. Aí, Valdomiro, você aprendeu a segurar a câmera com uma mão só agora, tá vendo? Não precisa pôr os dedos na frente. Agora vamos almoçar?
Vamos. Vamos almoçar. Então tá. Não, primeiro você vai experimentar, que daí eu vou. Já vou gravar você experimentando. É? Pode ser? Pode ser. Então tá. Mas pode chamar. Não pode chamar os meninos. Ah, tá. Tá bom. Ele deve ter saído, não sei. Tá bom, Robinho, vamos lá. Você vai fazer agora? Você vai não, trabalhar? Eu quero que você experimente pra mim que tá gravando. Ah, tá, porque tá gravando. Uhum. Peraí. Legal. Aqui, ó. Peraí. Peraí. Esse com a pimentinha deve ficar aí bem, Alexandrina. Muito bem, meu. Deixa eu ver se ele tá cozinhado. Ah, tá. Tá quente. Uhum. Olha. Olha aqui como que fica. Ó. Deixa eu tirar a colher daqui. Pra você ver. Tá vendo? Tem que tirar o palito. Quem for comer tem que tirar o palito. Uhum. Olha o cheiro. Olha, gente. Eu comi. Vai botar uma farinha? Não. Agora não. Ó, faço em casa que vocês vão adorar. Ó. Aí. Eu filmo você agora. Vamos lá. Vamos lá. Dói? Tá gravando? Tô gravando. Ficou muito bom. Muito bom? Mas parabéns, viu, Alexandrina? Obrigado. Nota? Tem que dar um 10. agora eu vou comer um pouquinho. Depois. Olha. Tá vendo? Tá, tá dos deuses. Ah. Agora eu vou dar. Eu vou ver os meninos aqui. Ó, tem uns amigos nossos aqui que veio almoçar com a gente aqui. Você vai ganhar um prato? Zé, olha aqui, Zé. Opa! Dá tchau pra todo mundo aí. Ah, já menino conhecido do YouTube. Ah! Esse cara tá enjoado na minha cara. Agora falta o mineiro. É. Agora tem o nosso amigo mineiro, tá aqui. Cidade Mariana. Gente boa, cidade Mariana. Cidade. Tá aqui também. E o nosso amigo aqui é o? Neto. Neto? Isso. É, estão apreciando o nosso, a nossa culinária de hoje, né? Estão filmando aqui. Não gosto de ter que comer, pra ele falar como que tá o almoço. É. Zé, eu já posso entrevistar o Zé. Zé, como é que tá a comida aí? Tá boa? Muito boa. É? Muito boa. Você gostou dessa culinária de hoje que a gente fez? Comeu um repolho recheado. Aí. Mineiro, você gostou, Mineiro? Tá bonito. Muito bom, né? Uhum. É, e você? Ah, o rapaz não tirou ainda não. Ainda não, mas... Vem pra cear conosco. Gente, faça em sua casa. Olha, Alexandrina. Alexandrina tá comendo até agora. Faça em sua casa que vocês vão adorar. Eu fiz couve-flor. Aí quanto que foi ontem? Eu fiz couve-flor ontem. E couve-flor com carne moída. Que tá ontem uma... não. Cê... Hoje. É hoje, Alexandre. E não é couve-flor. É repolho. Repolho. Ai, meu Deus. Desculpa, gente. Desculpa, gente. Não, então vou fazer o seguinte, ó. Gente, hoje é domingo. Eles esqueceram de dar um abraço ontem. Então o Chico Abelha chegou aqui e vai segurar a câmera pra eles. E vai dar os palpites também. Legal. Pronto, já chegamos. Então já chegamos. Repolho. Então eu fiz repolho com carne moída. Enrolado. Enrolado com a carne moída. Carne moída enrolado no repolho. É. Tá. Carne moída ficou dentro do repolho, que ficou uma delícia. Então não deu tempo de mandar os abraços, mas eu tô mandando hoje. E eu esqueci o caderno. Então, que não é nenhuma novidade, né? Não é uma novidade. Não tem caneta. Eu esqueci a caneta pra anotar. Mas eu tô mandando um abraço a si mesmo. Eu tô muito feliz porque eu tô aqui dentro do Coração Valente. Que eu adoro esse pedacinho. Deus, todo dia eu peço pra Deus. Vai ajudar que a gente vai ganhar isso aqui. Em nome de Jesus. Eu adoro isso aqui, gente. Me ajuda eu ganhar isso aqui. Reza, ora, faz tudo pra gente ganhar isso aqui. Então, um abraço para Dona Nadir e a Lívia que ligou para mim essa semana. Um abraço para aquela senhora que veio às 3
A mãe e os três filhos, como que é o nome dela? É... Ai, esqueci o nome dela. A senhora com os três filhos. Com as três filhas. Com as três filhas. Ela me ligou ontem de noite. Eles são lá da Grande São Paulo. Não, eles são de Guarulhos. Aquelas de Guarulhos. Eu esqueci mesmo. Um abraço pra ela, eu esqueci o nome dela. A Sônia Larissa da Bahia. A Sônia Larissa da Bahia, um abraço. Acabou? Não, tem mais. Ah, Ana Padovani. Então, eu já mandei, nesse tanto ela ligou pra mim. Um abraço, Ana. Ana, um abraço pra você também, viu? Um abraço pra você, seu esposo, toda a sua família que veio aqui em casa naquele dia que eu conheci. Um abraço para vocês, tá? Um abraço pro Danilo e para aquela que veio de pra Creuza e o como que é o nome dela? Creuza de Pindamonhangaba. De Pindamonhangaba e o a Teresa Silva de Portugal. A Teresa de Portugal. Ai, eu vou, peraí que eu vou mostrar o cartão que a Teresa me deu. Ah. Enquanto isso, deixa eu acho que o cartão não é da Teresa, o cartão é da outra mulher da Inglaterra. É da outra de Inglaterra? Eu acho que é. Enquanto isso, eu dou meu abraço, então. André! Ô, André de Tupã. Não fala. Não, não fica bravo, não, cara. Liga pra mim que nós troca ideia. E a gente esquece de você, às vezes, e dá um abraço, mandar um abraço pra você. Não, vocês esquecem de 90% dos abraços, gente. Não é só dele, não. Mas pode ligar pra mim. Gente, desculpa, mas eu tô mandando um abraço pra todo mundo. Eu abraço a todo mundo. Não abraço pessoalmente, mas no meu coração. Vocês já moram no meu coração. E agora eu vou te dar um abraço no outro, vai. Com os pombinhos. Eu, Alexandre, nossa casa de barro. Nossa casa de madeira. É de madeira, não é de barro. De barro é melhor. Legal. Agora vamos fazer. Eu vou filmar um pouquinho aqui com essa câmera. Que daí fica essa cena. Isso. Caramba, gente, esse vento tá gelado. Nossa, vem aqui fora pra você ver. Tá bom, Damiro, toda a sua câmera. Muito obrigado. Dá um beijão pra seus filhos. Pessoal do YouTube. Ah, lembrando, esse filme que foi rodado aí do repolho enrolado na carne moída, o cinegrafista e cameraman sou eu. Muito bem, Valdomiro, eu quero fazer pública essa declaração. Você está se saindo um ótimo cameraman. Negativo. Ó, quem tá falando que eu tô fumando muito bem, fazendo as coisas certinho, pegando os ângulos tudo certinho com a câmera, até agora é o Chico. Então, não tem o que falar, né? Não tem o que falar, só tem que continuar filmando. Eu tenho que continuar. Muito bem. Muito bem. Muito bem.